Fala galera do Mundo dos Caninos Aposentados, vamos começar aqui mais uma corrida. Agora temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 competidores. Vai ser uma grande disputa porque tem novos carros e alguns carros do Mundo dos Carrinhos Elite vieram pra cá. Beleza, então vamos começar aqui, ó, com o Aquaman. Opa, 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 beleza. Vou colocar mais pra frente aqui. Aquaman, Iron Man, Carro 9, Camaro Preto. Grandes favoritos nessa prova, então let's go! Camaro Preto leva. Vamos para a segunda corrida agora, Robin. Beleza? Aqui, ó, esse carro aqui, vamos ver qual que é. Muscle Speeder. Verdão aqui. Carro X azul. E vamos de Lamborghini Gallardo. Lamborghini Gallardo, hein? Então vambora. Liguem seus motores. Um, dois, três e... Carro X leva. Terceira corrida, esqueleto. Vamos de animal aqui também. Pantera laranja. Grid de animal ali, hein? Vamos ver se tem mais algum animal. Tem o guerreiro verde. Vamos lá, só carros antigos, então. Vamos lá, carro antigo. Então vamos de escorpião. Vamos lá. Então. Um, dois, três. Vai! Nossa! Pantera laranja leva. E agora, quarta corrida, Lamborghini Aventador. Essa daqui é muito bonita, mas não anda muito não. Branco Ala Racer. Mulher Maravilha. E. Opa! Batmóvel voou antes aqui. Um, dois, três e gol. Mulher Maravilha era a favorita e levou. Vamos de Ford GT. Olha que bonitão Ford GT, ó. Muito bonito. Ele costuma ir muito bem aqui, hein? Esse aqui é o RD02 do Race Off. Aqui. Wolverine. Aqui. E Dodge Charger. Liguem seus motores. Go! Wolverine passa. Wolverine tá indo muito bem. Vamos agora de Formulator. Sharkbite. Ó, a boca dele, ó. Sharkbite. Esse aqui é o. Nossa, aqui é sempre esqueço. Country Club Muscle. Beleza. Battle Droid. Vamos lá. Liguem seus motores e. Um, dois, três, go! Ah, Club Muscle. Country Club Muscle. Leva. Passa para outra fase. Tá acabando aqui na primeira fase, hein? Vamos de. Nossa, esse aqui eu até esqueci, hein? Esse aqui é o Hulk Hog. Olha que diferente. Muito diferente. Velocidade verde. Aqui. Vamos colocar tudo verde agora, bem 10. Tem mais o Mini Cooper aqui, ó. Tudo verde, hein? Corrida dos carros verdes. Então, um, dois, três e. One, two, three. Gol! Nenhum passou. O carro verde, velocidade verde ali, se enroscou. Tá fora todos eles. Não acredito. Agora vamos de Popa Willy. Aqui. Mulher Maravilha antigo. E RD02? Não, não é. Qual que é? DHP 18.
Vamos lá, 1, 2, 3 e... 1, 2, 3. Popa Willy leva. E agora os que passaram são esses daqui, ó. Tem um grid aqui, outro grid aqui, pra saber a final. Então é o seguinte, Country Club Muscle, carro X. Opa, quase já foi já. Calma aí, filhão. Pantera Laranja e Wolverine. 3, 2, 1, go! Country Club passa pra final. Top demais esse carro, capaz de ir pro Elite, hein? Vamos lá. Popa Willy, Mulher Maravilha e Camaro Preto. 3, 2, 1, go! Popa Willy. Passa, tá na final. Vamos lá, a grande final, Popa Willy e Country Club Muscle. Já comentem aí quem deve levar essa corrida. Vou colocar aqui, ó, um do lado do outro. Quem ganhar, ganhou esse campeonato. Let's... 3, 2, 1, go! Nossa, Popa Willy! Popa Willy, então, é o grande vencedor, quem diria, hein? Então clique em você e se inscreva no canal. Grande abraço, tamo junto sempre, valeu!